É, galera, começando mais um vídeo pra vocês. Hoje é quarta-feira aí, 7 de setembro, aqui em João Malevade. É isso aí, galera, já chegamos. Tá tendo aí, ó, vários eventos ali. Agora são 10h30 da manhã, aqui na Avenida Getúlio Vargas. É isso aí, galera, vamos ali ver se a gente acha uma loja ali pra gente comprar uma serrinha ali. E vamos mostrar um pouquinho o movimento aqui pra vocês. Ver se dá pra mostrar alguma coisa pra gente subir aqui a rua, né? O pessoal tá do outro lado da avenida lá, né, se manifestando. Várias pessoas aí, ó, cheia a rua. E se Deus quiser vai dar tudo certo, né? Uma ótima quarta-feira pra gente. Então se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa muito like, compartilha o vídeo. É isso aí, galera. Vamos que vamos aí. Vamos tentar chegar lá em cima na avenida lá. Tinha esquecido desse detalhe, achei que não ia ter nada hoje aqui. Então vamos dar a volta por cima aí pra gente chegar lá do outro lado da avenida. É isso aí, galera. Bora que bora. Então vai poder subir. Retornar aqui de novo, né, galera? Vou retornar aqui. Vou tentar chegar lá em cima onde que eu preciso, no bairro Santa Bárbara. Achar uma casa de peça pra gente comprar isso. Vou retornar de novo, né? Tem que fazer tudo de novo. Nossa, dá uma volta, né, pessoal? Foda. Vamos ver o que nós vamos fazer aqui agora. Meio que enrolei o bigode aqui, né? É complicado, hein? O povo não sinaliza que tem direito aí. Pra subir pra lá e não pode atravessar. Complicado. Agora eu vou ter que voltar até ali embaixo. Dar a volta lá por cima. Que vamos esperar aí, né? O sinal abrir de novo aí. É, né, pessoal? Tem um buzinaço ali ainda. Conseguimos chegar aqui em cima aqui. Mas eu creio que eu vou ter que subir mais, né? Sair fora do trânsito aqui. Vamos ver o que vai rolar. O pessoal aí descendo, né? Juntando a galera. É, Jair Bolsonaro. Conseguimos então. Vamos ver se nós conseguimos chegar na Ferraz aqui. Vamos ver se está aberto. As lojas estão fechadas hoje, não tem lógica, né? Vamos ver ali. Bom trabalho de não fechar. Só a Macon ali que está aberta. Vamos lá na Ferraz, a gente pediu para mim ir. Vamos ver se está aberto. Caso contrário, a gente volta aqui. Ver se tem as lâminas de serra ali. Então vamos subindo aqui agora, conseguimos chegar bem, né? Isso aí.